Aquário. Ai, que bolacha, perdeu até o rumo, mas veio, ó. É, não sei. Perdeu. Chegou de ponto, né? Um, dois só. Bem, ele, bom tiro. Essa manobra agora. Já deu. É a primeira vez que eu vejo outra aqui atrás. Espanazzi, Guga, Blade e Rogerinho, preparar seus drones. Ai, arrastou em alguma coisa ali. Pilotos para a área de pouso. Vale mais um ponto.